Olha, para você que gosta de andar elegante por aí, olha, aqui na Iniciativa você vai encontrar peças incríveis. Está assim, ó, cheio de novidades. Vou te mostrar só algumas novidades aí na telinha, confere comigo, ó. Lindos vestidos, estilo bonequinha, um mais lindo que o outro e que tem aquele caimento perfeito no corpo, viu? Vestidos justos, gente, que realçam o seu corpo te deixando bem elegante. Aqueles mais soltinhos, que também tem um ótimo caimento. Aqui você encontra também roupas masculinas, calças flare de vários tamanhos e modelos de várias cores, tá? Tem aquelas camisetas estampadas que os adolescentes, a galera da faculdade, os jovens adoram, né? Pois é, tem aqui na Iniciativa. Fica localizado aqui no Park Shop Milênio, telefone para contato 3322-9849. Parcela suas compras em 6 vezes e à vista você paga com até 15% de desconto. Vem para a Iniciativa, você também, aqui no Park Shop Milênio.